Olá, aquele abraço para você, muito bem-vindo, boa noite. Estamos começando mais uma transmissão ao vivo da TV Câmara Anápolis, no YouTube, transmissão da Câmara Municipal, numa produção da Diretoria de Comunicação e TV Câmara. E hoje, um dia muito especial, vamos celebrar o Mês da Mulher. O Dia Internacional da Mulher foi no dia 8 de março, mas esse mês é um mês inteiro de comemoração e a Câmara realiza essa homenagem nesta quinta-feira para as mulheres com a entrega da medalha Dulce de Faria. Ao meu lado, o jornalista Marcos Vieira. Boa noite, Marcos. É um prazer estar com você em mais uma medalha Dulce de Faria. Muito boa noite, Orisvaldo. Boa noite àqueles que nos acompanham na TV Câmara. Isso mesmo, a gente daqui a pouquinho vai acompanhar ali no plenário Teutônio Vilela, aqui da Câmara Municipal, a entrega da medalha Dulce de Faria. São 28 mulheres homenageadas na noite de hoje, Orisvaldo, aqueles que nos acompanham em casa. 28 personalidades femininas que recebem a medalha Dulce de Faria, são indicações dos vereadores da Câmara Municipal, indicações da mesa diretora, indicações aprovadas em plenário para prestar essa homenagem importante que acontece anualmente aqui na Câmara Municipal, em referência, como você disse, ao mês da mulher, ao dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. A Câmara, então, prestando homenagem às mulheres através dessa honraria da entrega dessa medalha Dulce de Faria. O presidente da Câmara, vereador Domingos Paula, já está aqui na Câmara. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele. Também já chegou o prefeito Roberto Naves. Várias outras autoridades, vereadores, secretários já estão por aqui. E daqui a pouquinho a gente vai conversar com eles também. Já já vamos falar também com as homenageadas, né? Nós temos aqui, vão passar por aqui várias das homenageadas nessa noite que vão receber a medalha Dulce de Faria. Então, já já a gente já traz a nossa primeira convidada, Marcos. Isso mesmo, por isso a gente pede imagens lá do plenário Teutônio Vilela, onde daqui a pouquinho acontece a solenidade. Daqui a pouquinho a gente tem a entrega da medalha Dulce de Faria, essa medalha que foi proposta pela então vereadora Gina Troncone em setembro de 2011. Essa medalha Dulce de Faria que vai ser entregue a Eunice Maria das Dores Batista, é uma das homenageadas dessa noite aqui na nossa solenidade na Câmara Municipal. Eu estou ao lado dela para bater um papo e saber da emoção, do sentimento em receber uma honraria da Câmara Municipal. Muito boa noite, é um prazer recebê-la aqui na nossa transmissão. Boa noite a todos. Bem, falar em receber alguma homenagem é sempre muito complicado, porque assim, principalmente quando você recebe uma homenagem pelo trabalho prestado. A gente sempre acha que poderia fazer mais, né? Mas assim, para mim é uma honra muito grande, mesmo porque eu tive a oportunidade de trabalhar com a dona Dulce e eu sei do carinho que ela tinha para com a população, né? E isso assim trouxe em mim uma alegria muito grande. Senhora, então, como conhece a dama Dulce de Faria, então sabe do significado de carregar essa homenagem no peito? Sim, com certeza, sabe? Assim, para mim foi assim uma gratidão enorme, porque eu sei do trabalho dela, eu estive com ela, eu participei de mutirões com ela, né? Então, assim, a dona Dulce, ela foi uma pessoa que fez um trabalho maravilhoso. E, assim, receber essa homenagem é uma responsabilidade, né? É uma responsabilidade. Obrigado, Eunice, pela participação e parabéns pela honraria. Muito obrigada. Eu que agradeço a todos. Agradecido. Então, a Eunice Maria das Dores Batista, uma das homenageadas dessa noite aqui na Câmara Municipal de Anápolis. Logo, daqui a pouquinho, a gente vai ter a solenidade que acontece no plenário Teutônio Vilela. O plenário Teutônio Vilela, que vocês podem ver nas imagens, preparado, bonito, organizado para acontecer, então, essa homenagem logo mais à medalha Dulce de Faria. Eu falava que é uma honraria que foi criada em setembro de 2011, Orisvaldo Pires. Em setembro de 2011 foi quando foi criada a medalha Dulce de Faria. Muito bem, foi uma lei de uma iniciativa da então vereadora Gina Troncone, né? Em 2011 ela criou essa homenagem e de lá para cá, com exceção do ano de 2020, né, quando nós tivemos aquele
o pico da Covid, a gente não teve a homenagem das mulheres, mas em todos os outros anos a gente teve essa homenagem. Eu estou aqui com uma mulher que representa muito bem o poder legislativo, a vereadora Cleide Hilário, ela que é titular da Procuradoria Especial da Mulher aqui da Câmara, foi um dos projetos, vereadora, que foram criados, né, nesse contexto de valorização da mulher, de ampliar esse espaço, né, para trabalhar as questões ligadas à mulher, demonstrando o interesse, né, que a Câmara Municipal, que vocês vereadores têm em relação a esse assunto. E num dia como esse aqui é só celebrar tudo isso, não é? Prazer tê-la aqui, vereadora Cleide. Prazer é todo meu, Orisvaldo. Um prazer estar falando aqui com todos os internautas da rede YouTube. E celebrar a mulher sempre é bom, né? Eu sempre digo que o Dia da Mulher não é apenas no dia 8 de março, não é apenas no mês de março que temos que celebrar mulheres. Né? Dia das Mulheres são todos os dias, né? Porque somos valorosas, somos virtuosas e através da mulher existe o restante da população do nosso país e do mundo, né? A gente sempre diz assim, a gente costuma dizer que no nosso país 52% da população são mulheres e o restante nasceram das entranhas de uma mulher, né? Então, ou seja, a mulher ela é especial, né? É interessante porque a gente, no dia a dia a gente tem tratado, infelizmente nos últimos tempos, nós temos tratado muito dos assuntos que falam sobre violência contra a mulher, né, de agressões que as mulheres têm sofrido, do feminicídio que cresceu muito. Tivemos que criar muitos instrumentos, né, como por exemplo a Maria da Penha, que é um instrumento valoroso no sentido de trabalhar essas questões ligadas à violência contra a mulher. Mas hoje aqui a gente percebe um outro lado também importante, que é destacar a pujança da mulher. Né, a mulher empreendedora, a mulher que é advogada, que é dentista, que é vereadora, que é médica, tem um serviço importante prestado para a sociedade. Eu acho que é um lado bacana também dessa história, né? Sim, normalmente quando se trata de assunto de mulheres, fala-se muito da questão da violência doméstica. A mulher vítima de uma violência, né? Sexo frágil e tal, e vítima da violência. E quando nós vemos uma medalha como essa, que traz mulheres de diversas áreas da nossa sociedade, diversas áreas do nosso município, que romperam ali naquele local, mostra também que a mulher, ela não é tão frágil assim, que ela pode passar por dificuldades, muitas delas, às vezes, passaram até por situações de violência e conseguiram romper e vencer. Então, eu vejo assim, a mulher, ela consegue se reinventar, ela consegue se refazer, né? Somos fênix, né? Conseguimos nos refazer e conseguimos romper. Hoje nós temos aqui, como você citou, temos advogadas, temos mulheres que têm projetos sociais que são muito bonitos, que vão direto à sociedade, que atendem a sociedade, fazem isso por amor à população, ao povo. Temos mulheres assim, que são policiais, temos mulheres de diversos setores, empresárias, mulheres que conseguiram vencer. E isso é muito bom, é muito valoroso. A gente sempre procurar estar valorizando essas mulheres e homenageando essas mulheres. Obrigado, vereador, e parabéns. Eu que agradeço e um abraço aí a todos. E a Procuradoria da Mulher está aí aberta a atender a todos, né? Obrigado, a vereadora Cleide Hilário, que está aqui conversando com a gente, né, e falando a respeito desse momento tão importante em que a gente destaca a força da mulher. As mulheres que estão hoje sendo homenageadas aqui são mulheres, né, que têm força na sociedade, são empreendedoras, né, são profissionais liberais e elas, inclusive, criam condições, Marcos, no sentido de reforçar essa luta em defesa da mulher na sociedade, né? Então, são mulheres que também emprestam a sua força em favor de outras mulheres, né? É o que se chama hoje da sororidade, né? Então, esse é um momento importante, então, de destacar essa força e a pujança das mulheres. Não é isso, Marcos? Isso mesmo, Orisvaldo. Você comentava com a vereadora Cleide Hilário sobre as diversas atuações das mulheres em vários campos em vários campos profissionais. Eu estou aqui ao lado de uma das homenageadas da noite, a Letícia Santana Fernandes dos Santos. Ela que é professora, gestora de escola. Muito boa noite, Letícia. Queria começar perguntando para a senhora sobre o sentimento de ser homenageada pela Câmara Municipal num mês especial, o mês das mulheres. Boa noite a todos. É um sentimento de felicidade, né? De reconhecimento
principalmente nós mulheres que estamos à frente da educação em Anápolis, da educação de crianças pequenas e adolescentes. Então, esse reconhecimento da mulher no mês de março como um mês que é dedicado especialmente para a mulher é muito importante para todas as mulheres que, de alguma forma, fazem a diferença em Anápolis. É uma data fundamental, uma data importante, um mês importante, mas é óbvio que a gente sempre lembra que esse reconhecimento, essa conquista de espaços deve ser durante todo o ano, professora. Sim, durante todo o ano a gente passa por várias conquistas, várias dificuldades, vários momentos ali em que a gente precisa colocar em prática os nossos conhecimentos, né, principalmente estando na profissão de professor, e para que todas as mulheres da nossa sociedade sejam valorizadas, né, não somente a gente que está mais à frente de alguma demanda, de alguma situação, mas aquelas mães também, aquelas famílias que têm aquelas mães que cuidam dos seus filhos muitas vezes sozinho, que as mulheres sejam valorizadas e cuidadas diariamente. Qual que é a sua escola? Escola Municipal Laias Anhanguera, na Vila Formosa. Professora Letícia, obrigado pela participação, parabéns por essa homenagem. Obrigada a todos. Professora Letícia Santana Fernandes, a gente volta então ao plenário Teotônio Vilela. Agradeço a participação da professora Letícia, é uma das homenageadas, ela que é uma indicação do vereador Jackson Charles. Muito obrigado pela professora Letícia Santana Fernandes. A gente vê cenas do plenário Teotônio Vilela, onde daqui a pouquinho começa a solenidade de entrega da medalha Dulce de Faria, uma sessão solene que acontece anualmente no mês de março na Câmara Municipal de Anápolis. Dulce de Faria, que foi primeira-dama no município por duas oportunidades, senhores Pires. Perfeito, Marcos. Eu tive, né, o prazer e a honra de poder acompanhar, né, como jornalista, uma parte importante do trabalho de Dona Dulce, principalmente no segundo mandato do doutor Ana Paulina de Faria, que foi eleito em 88 para um mandato até 92, e a gente acompanhou muito de perto o trabalho de Dona Dulce, né? Tanto na área social, né? Mas ela não atuava só na área social, não, ela era muito dinâmica, né? E ela, a memória dela, né, fica registrada nessa medalha que hoje nós estamos conferindo às mulheres que são homenageadas aqui na Câmara com a medalha Dulce de Faria. E é com muito prazer também que eu estou aqui com a professora Lenir, né? Professora, é diretora, a gente conversava aqui agora há pouco, professora, que o professor, ele não é um professor só na sala de aula, ele é professor 24 horas por dia. E eu dizia para a senhora o quanto eu fico feliz quando eu vejo um professor ser reconhecido, né, porque ele merece isso, e principalmente as mulheres professoras, né? Prazer tê-la aqui e parabéns, né, por essa homenagem tão merecida para vocês. Muito obrigada, é um prazer enorme, a alegria satisfatória. Quando eu fui convidada para receber essa honra, eu pensei quantas mulheres na minha vida mereciam. Né? Começando pela minha mãe professora, minha irmã professora, meu pai professor. Então é uma honra muito grande, ainda mais vindo de Dulce de Faria. Bom, e é importante porque esse reconhecimento, na verdade, é um reconhecimento da sociedade, da comunidade. É feito pela Câmara, pelos vereadores, mas é um reconhecimento da sociedade. E a gente, quando fala em reconhecimento, a gente percebe que muitas vezes falta muito isso ainda com o professor, né? Esse reconhecimento para que os professores, eles realmente tenham condição de poder prestar um bom serviço. Com certeza. Bom, a comunidade onde eu trabalho, ali no Leblon, é uma comunidade muito carinhosa, é uma comunidade ali que sabe abraçar um professor. Graças a Deus por isso. Hoje eu sou gestora ali do CMEI Célia Maria, e eu tenho ali quase 42 funcionárias mulheres, todas muito guerreiras, e eu costumo dizer que a profissão de professora, ela começa desde o portão ali, desde a nossa vigia, que é a mulher, ela começa ali já ensinando a criança. Né? E graças a Deus ali a gente é bem valorizada por toda a comunidade do Leblon. E vocês passam uma coisa que é importante, que as pessoas vão carregar para o resto da vida, que é o conhecimento. Essa formação que vocês passam vai com a pessoa para o resto da vida. Não, com certeza. É ali também, como é um CMEI, é desde o cuidar, não é só a parte pedagógica, né? Ali a gente prepara a criança para a vida. E a gente acaba sendo psicóloga também, né? Dos pais, a gente acaba ajudando de uma maneira geral, tanto psicológica como emocional, tudo. Emocional, né? Ajuda bastante aquela comunidade ali.
bem, professora Lenir, foi um prazer conversar com a senhora. Mais uma vez, parabéns, né? Eu acho que é muito reconhecido, e principalmente quando uma mulher professora, ela é reconhecida pela sociedade. Parabéns e seja muito bem-vinda. Nossa, muito obrigada, parabéns vocês por esse projeto, é um projeto muito lindo e eu confesso que eu estava super ansiosa e muito feliz, mais ainda por estar agora nessa festa tão linda. Muito obrigada. Obrigada, professora Lenir conversando com a gente, né? Ela que é professora, né, de CEMEI, trabalha com crianças, com a formação de crianças, um trabalho extremamente importante. A gente agradece mais uma vez a professora Lenir por ter participado aqui conosco nessa programação. Marcos, bacana, né, ver os professores, né, as mulheres professoras sendo reconhecidas, né, pelo valor que elas têm na sociedade. Isso mesmo, Orisvaldo Pires. Imagens do plenário Teotônio Vilela, daqui a pouquinho a gente tem entrega da medalha Dulce de Faria. Eu estou ao lado de mais uma homenageada dessa noite, mais uma daquelas que será... receberá uma honraria da Câmara Municipal de Anápolis, a Elivane da Silva Araújo Gamboa. Um prazer recebê-la nessa noite aqui na nossa transmissão na Câmara Municipal. Prazer é todo meu, é uma honra estar aqui com vocês, né, com todos vocês aqui. Qual que é a importância para a senhora, para a carreira, para aquilo, como mulher, ser homenageada nessa noite aqui na Câmara Municipal? É uma honra muito grande, né? A gente vê que as pessoas vendo a importância que a mulher tem, né, na população, no geral, né, o reconhecimento. Qual que é a sua atuação profissional? Eu estou como orientadora social numa escola, lá no Walter Beze. Faz uma orientadora social, Elivane? A gente orienta, né? A gente faz o trabalho de orientar, de psicóloga também, né? Ouve eles, atende, vê a necessidade deles na parte social. A gente trabalha na parte social, dentro da escola. Ou seja, contribui também para a formação da criança, não só educacional, mas também na formação do caráter, naquilo que ela vai se tornar como cidadã. Exatamente, exatamente. A gente vê isso. Porque lá a gente trabalha com as crianças com estado de vulnerabilidade, né? Então a gente vê muitas crianças que estão precisando de um apoio. Aí é contraturno a gente trabalha. Então a gente vê a necessidade de cada um, né? A gente leva uma palavra, trabalha na parte social. Ok, muito obrigado pela participação conosco e parabéns por receber essa homenagem nessa noite aqui na Câmara Municipal. Muito obrigada, eu que agradeço. Elivane da Silva Araújo Gamboa, então, uma das homenageadas nessa noite aqui na Câmara Municipal de Anápolis. Ela que vai receber logo mais a Comenda Dulce de Faria. A gente acompanha aí imagens do plenário Teotônio Vilela. Daqui a pouco serão 28 mulheres homenageadas nesse evento que acontece aqui na Câmara Municipal. A medalha Dulce de Faria é uma honraria que foi criada através de um projeto de lei da então vereadora Gina Trocone, que foi aprovado em setembro de 2011. Medalha Dulce de Faria leva o nome da primeira-dama por duas oportunidades na cidade de Anápolis. Tem um significado importante para as mulheres aqui no município. E o Orisvaldo Pires com mais uma homenageada da noite, Ori. Com mais uma professora, né? Agora eu tô em casa, né? Adoro falar com as professoras. Eu falei agora há pouco, né, com uma professora e dizia o quanto, professora Lígia, é importante quando a gente vê as mulheres sendo reconhecidas e principalmente as mulheres professoras, né? Sim. Parabéns, é um prazer recebê-la aqui, não é? Seja muito bem-vinda. E qual é a emoção, né, em poder receber do povo de Anápolis, né, da população anapolina, por meio dos vereadores e da Câmara Municipal, essa homenagem pelos seus serviços de 31 anos como professora prestados ao povo de Anápolis e de Goiás. Boa noite. Boa noite. Exatamente, 31 anos de trabalho, com muito amor e carinho, que eu me dediquei à educação. E passei por diversas, assim, situações como professora, como diretora e como trabalhei também na subsecretaria de ensino. E agora, depois de aposentada, estou no voluntariado, que me satisfaz demais. Então, quando me convidaram, se eu gostaria de receber essa honraria,
Eu fiquei muito satisfeita, muito lisonjeada, porque eu sou uma paulista, mas estou aqui há 50 anos, em Goiás. Eu e meu marido chegamos aqui em 73 e aqui eu estou, e ele já é falecido. Roberto Luiz de Oliveira, sim. E eu me senti honrada, sim. É, ainda mais o nome que leva, Dona Dulce de Faria. Uma primeira-dama, não desfazendo jamais das outras, mas uma primeira-dama maravilhosa, com muitos programas voltados à comunidade anapolina. E eu estou muito feliz e lisonjeada. E eu, obviamente, conversando com a professora Lígia, né, nós nos recordamos aqui, eu descobri que ela é a mãe do Dr. Fagione, que é um médico muito conceituado e respeitado aqui na cidade, que eu tive o prazer também de acompanhar lá no início, né, da carreira dele também. Olá, boa noite a todos. A gente acompanha o trabalho do Dr. Fagione, que é médico, organizar, cirurgião plástico, um dos melhores aqui do estado, e está aqui na nossa cidade também. Professora Lígia, mais uma vez, muito obrigado, foi um prazer recebê-la aqui. Seja sempre muito bem-vinda. Essa aqui é a sua casa. Casa, né? E hoje a senhora está recebendo uma homenagem dentro da sua própria casa. Obrigado. Eu que agradeço. Aqui estou, me sinto realmente aqui, muitos amigos e que vieram aqui prestigiar essa homenagem a todas as mulheres que estão aqui. E muito obrigada, eu que agradeço. Obrigado, professora Lígia. Tá? Obrigado, professora. Tá? Foi um prazer recebê-la aqui. Tá? Pode ficar à vontade. Agora o presidente da Câmara já está por aqui, por favor, sente aqui, presidente. Vamos conversar com o presidente da Câmara, o vereador Domingos Paula. Hoje pela manhã a gente até conversava, né, numa entrevista, e a gente falava, vereador, sobre os projetos, as ações, né, o cuidado que a Câmara Municipal tem com as questões ligadas à mulher. Aqui é uma festa, é uma homenagem às mulheres, mas ao longo desses últimos anos, né, muitos projetos, muitas ações importantes para as mulheres foram elaboradas, políticas públicas construídas aqui dentro dessa casa. Boa noite e parabéns por essa festa, presidente. Boa noite, é um prazer estar falando, principalmente hoje, um dia especial, né, homenagem à Francisca Miguel, né. E a gente fica muito feliz de estar fazendo esse evento aqui, tendo em vista que a gente assumiu aí a pouco mais de 3 meses e a gente já criou aqui a Procuradoria da Mulher, criamos um espaço das ex-vereadoras, incentivamos todo servidor público e comissionado. Então a gente está fazendo uma política realmente desenvolvida para poder buscar principalmente a mulher para poder interagir e participar da política aqui na casa. Eu conversava agora há pouco com uma professora e a gente falava que a gente sempre quando trata dos assuntos ligados à mulher, a gente fala muito sobre a questão da violência contra a mulher, dos problemas que a mulher tem enfrentado na sociedade. E aqui essa proposta da Câmara é uma proposta para mostrar um outro lado, né? A força da mulher, a pujança da mulher que é empreendedora, que trabalha na sociedade, que gera frutos, né? Um lado muito importante também dessa história, presidente. Sim, principalmente essa homenagem hoje da Dulce de Faria, né? A ex-primeira-dama do nosso município aqui. Aqui eu quero cumprimentar a ex-vereadora Gina Troncone, que foi a propositora dessa comenda. E sou mulher igual ela, igual a vereadora Gina, que faz cada dia mais que o nosso município possa aí realmente resgatar tudo aquilo que a mulher pode fazer dentro do nosso município e qualquer lugar que a mulher quer atuar em qualquer área. O senhor assumiu agora em 1º de janeiro, presidente, mas a gente já percebe várias ações que foram feitas aqui na Câmara voltadas para a mulher, né, na sua gestão, já com menos de 100 dias, né, de trabalho. É verdade, é uma gestão que a gente macro, onde a gente tem parceria com as 5 vereadoras da casa, né, onde instituímos a Procuradoria da Mulher para a vereadora Cleide Lago, onde que criamos a galeria das ex-vereadoras da Andréa Rezende. E damos toda a estrutura, tanto faz para a vereadora Thaís Souza, vereadora Celiana da SOS e a doutora Trícia, para poder desenvolver o trabalho delas aqui na Câmara de vereadora.
Para a gente fechar, o senhor é um incentivador, né, da participação da mulher em todos os lugares onde ela quiser estar, mas em relação à questão política também, o senhor tem incentivado muito que a mulher se envolva com as questões da política também. Verdade, a gente tem buscado principalmente filiações de mulher para poder participar na política. A gente sabe que onde tem um grupo de mulher trabalhando, até a convivência é diferente, porque às vezes começa ali um bate-papo mais agressiva e a mulher chega, você tem que acalmar. Então, acalma até os ânimos dentro da própria cama. Então, é importante demais você, que porventura está acompanhando essa entrevista, buscar o seu espaço dentro da política e participar de verdade conosco aqui na Câmara. Presidente Domingos Paulo, muito obrigado aqui por nos atender e, mais uma vez, parabéns por essa festa tão bonita que a Câmara está fazendo para a mulher anapolina. Obrigado, e a festa é para você, mulher. Então você possa aproveitar bem esse evento aqui. Muito obrigado, então. Presidente Domingos Paulo, vamos liberar, porque ele já vai abrir o evento, né? Já está indo lá para o plenário para fazer a abertura do evento. O Marcos vai conversar agora com o prefeito Roberto Naves, que já chega por aqui também, né, para participar desse momento importante para a mulher. Prefeitura que tem também, óbvio, né, Marcos? Inúmeras políticas públicas voltadas para as mulheres, né, para desenvolver em vários setores, né, o trabalho que a mulher desenvolve na cidade de Anápolis. Isso mesmo, e inclusive com atividades que foram importantes, têm sido importantes ao longo do mês de março, ao lado do prefeito Roberto Naves. Prefeito, é um prazer recebê-lo aqui na Câmara Municipal essa noite. Muito boa noite. Boa noite, Marquinho. Boa noite a todos vocês que estão nos acompanhando. Uma alegria muito grande participar desse evento aqui nessa Casa de Leis, em homenagem às mulheres que realmente fazem a diferença na cidade de Anápolis, as mulheres que cuidam de pessoas, que ajudam a gente a construir uma cidade cada vez melhor. E para mim, falar de mulher é muito bom, porque todos vocês sabem, eu tenho 4 filhas, ainda tenho a primeira-dama e deputada Vivian Naves, então realmente eu sei o valor das mulheres e acho que tudo que nós pudermos fazer por elas ainda vai ser pouco. Então, nós temos sempre que procurar estar homenageando, tratando da melhor forma, com muita educação e dar oportunidade. Pra você ter noção, Marquinho, nós chegamos um momento no nosso mandato em que nós tínhamos lá cerca de 40% dos secretariados mulheres. Então tinha Raquel Antonelli, tinha Erizânia, tinha Andréia, tinha Valquíria, tinha Alaine. E a gente tem muito carinho por essas mulheres realmente que fazem a diferença. Então, para mim, é uma alegria muito grande estar aqui. Era justamente isso que eu ia perguntar, prefeito, sobre o espaço que a mulher ocupa no seu governo, independentemente da área. Geralmente a gente vê só na assistência social, na educação, mas em todas as áreas tem mulheres atuando na prefeitura. Em todas as áreas. Uma das diretoras que vai tocar o Anápolis Invest é uma mulher, Flávia Ribeiro, então uma engenheira extremamente qualificada, e a gente fica muito feliz por ver. Quem está tocando, por exemplo, aliás, as 3 mulheres que estão tocando o Anápolis Invest são mulheres. Flávia Souza, que é funcionária de carreira, é diretora administrativa e financeira. A Valquíria, que foi secretária de planejamento, é a diretora jurídica. E a Flávia Ribeiro, que é engenheira. Então, as mulheres realmente estão ocupando espaço e elas fazem muito bem feito, fazem com muito carinho. E eu fico muito, muito feliz em poder dar essa oportunidade para que elas realmente possam ocupar e fazer a diferença na nossa cidade. Prefeito, obrigado. Eu que agradeço, Marquinho. Um abração a vocês. Prefeito Roberto Naves estão participando conosco aqui nessa noite, nessa transmissão importante da entrega da medalha Dulce de Faria. Daqui a pouquinho, então, você vê imagens já, plenário lotado, viu? Lotado, repleto daqueles amigos e parentes das homenageadas dessa noite. São 28 mulheres que recebem daqui a pouco a medalha Dulce de Faria. São aquelas que serão homenageadas na noite de hoje, Orisvaldo. A gente vê plenário, vai ser uma cerimônia bastante concorrida nessa noite. Com toda certeza, não é? Daqui a pouquinho também a gente vai falar com a primeira-dama, dona Vivian. Dona Vivian já está por aqui, deputada estadual. E vamos continuar conversando aqui. Vamos ver se a gente fala com a vereadora Andréia Rezende. Vereadora Andréia está por aqui. Vamos conversar com a vereadora um pouquinho, né? Essa legislatura da Câmara, ela tem uma particularidade, né? É a legislatura que tem o maior número de mulheres de toda a história, né, do poder legislativo em Anápolis. Por si só, esse momento já seria um momento de festejar.
Agora, essa festa aqui hoje, ela vem para completar, né? A cereja do bolo para todo esse processo, né, vereadora? Boa noite, parabéns, prazer tê-la aqui com a gente. Boa noite, que noite linda, né, que nós estamos comemorando hoje, mais uma comenda do Uso de Faria. E realmente, essa legislatura, ela é especial porque ela é histórica no número de representação, mas ela é histórica também pela qualidade de representação, da quantidade de eventos, de projetos de lei. E a gente também tem que ressaltar o apoio de todos os pares, as iniciativas que as mulheres estão tendo de políticas públicas em favor das mulheres. E a gente começa o ano com tantas novidades boas, já no primeiro semestre, assim, nós tivemos a inauguração da Procuradoria, da Galeria, agora uma comenda tão bonita, tão bem feita, dá gosto realmente de ver. E a senhora teve, inclusive, nesse período do seu mandato, vários projetos que foram aprovados aqui na Câmara, ações que foram discutidas, voltadas à mulher, inclusive, com a criação de políticas públicas. Com certeza, é uma das principais bandeiras do nosso mandato. Nós criamos, inclusive, a Comenda Francisca Miguel para homenagear mulheres que lutam por outras mulheres. Tivemos um projeto que coloca mulheres vítimas de violência em prioridade em projetos habitacionais. Criamos o Código Sinal Vermelho. Criamos a Semana de Conscientização da Violência Obstétrica. É uma lista longa e ainda temos muito a fazer. E é uma alegria poder lutar por outras mulheres e tornar esse parlamento mais representativo. Obrigado por participar aqui conosco. Parabéns, vereadora, e aproveite essa festa tão bonita. Com certeza. Quero convidar todos que estão acompanhando a continuar conosco para ver essa festa, essa noite muito bonita que nós vamos fazer aqui hoje. Obrigado, vereadora Andréia Rezende, falando com a gente a respeito desse momento importante em que estamos celebrando o Dia Internacional da Mulher, o Mês da Mulher, com a entrega da comenda Dulce de Faria. Esse nome tão expressivo, tão importante, que dá nome a essa medalha, né, a medalha Dulce de Faria, homenageando todas as mulheres do nosso município. Porque a gente vai homenagear 28 aqui, Marcos, mas essas mulheres, elas representam todas as mulheres de Anápolis, né? Justamente, esse é o propósito, né? Os vereadores fazem indicações de mulheres significativas nas áreas de atuação. A gente conversou com algumas aqui, foi uma amostra também daquilo que vai acontecer nessa noite aqui na Câmara Municipal de Anápolis. E a gente já passa em definitivo o plenário Teotônio Vilela. Daqui em instantes começa então a solenidade da entrega dessa medalha Dulce de Faria. Uri.
Boa noite. Pessoal, boa noite. Nós vamos iniciar, então, a solenidade de entrega da medalha Dulce de Faria. Todas já estão aqui? Quer que eu pergunte se tem mais homenageadas aqui? Pra vir pra cá? Chama o Dominguinho. A Câmara Municipal de Anápolis agradece a presença de cada um de vocês nesta sessão solene, em que o Poder Legislativo confere a medalha Dulce de Faria em comemoração ao Mês da Mulher. Um reconhecimento às mulheres que se destacam na sociedade, nas mais diversas áreas de atuação. Esta comenda foi instituída pela Resolução número 7, de 2 de agosto de 2011, iniciativa da então vereadora Gina Troncone Campos Batista. Um decreto legislativo aprovado nesta terça-feira, dia 21, pela mesa diretora, vai conceder a medalha a 28 personalidades na edição de 2023, que agora serão homenageadas pela Câmara Municipal de Anápolis. Inicialmente, vamos compor a mesa diretiva que irá presidir esta solenidade. Convido o presidente da casa, vereador Domingos Paula de Souza. Convido o prefeito Roberto Naves, também a primeira-dama, deputada estadual Vivian Naves, para fazer parte da mesa diretiva. Vice-presidente da Câmara Municipal de Anápolis, vereador Jackson Charles. Convido a vereadora Andréia Rezende. Vereadora Cleide Hilário. Vereadora Celiane, da SOS. Ela não vai conseguir ficar. Vereadora Cleide, vereadora Celiane farão parte da mesa diretiva. Convido também o vereador Frederico Godoy. Convido ainda para fazer parte da mesa diretiva o deputado estadual, Coronel Adailton. Convido agora para ficar em local de destaque, aqui ao meu lado esquerdo, os vereadores Jean Carlos, vereador Lisier José Borges, vereador Professor Marcos, vereador João Feitosa, vereador Eli Rosa, vereador Luzimar Silva, vereador Hélio Araújo, vereador João da Luz, vereador Edmilson Mercado Serve Bem, vereador Delcimar Fortunato, vereador Reamilton Espíndola,
Registro também a presença da secretária de Assistência Social, de Integração Social aqui de Anápolis, Erizânia Freitas. Já estão também conosco, em local de destaque, as mulheres homenageadas desta noite: Antônia de Jesus Leite Oliveira, Camila Barbosa Guimarães Souza, Cândida Parreira da Silva, Clarissa Cousin, Cláudia Beze, Cleusa Maria de Oliveira Silva, Elivane da Silva Araújo Gamboa, Elisete Jacinto da Silva Nascimento, Eunice Maria das Dores Batista, Gisélia dos Santos Pereira Carmo, Isabel Cristina Carvalho Carneiro, Jane Lorena Pires, Carla Lopes Pacheco César, Lenir Lupercino Camilo, Letícia Santana Fernandes dos Santos, Lígia Regina Fagione de Oliveira, Luciana Bernardes da Cunha, Maria das Dores Santos, Maria Pereira Cardial, Maria Teófilo de Oliveira Rezende, Marta Rejane Souza de Deus Beze, Neuza Gomes de Andrade, Pamela Rosa de Rezende, Patrícia Pereira da Silva, Paula Castro de Melo, Valéria Maria de Souza, Valmir Rocha Rodrigues e Zenóbia Maria da Silva Alves. Sejam bem-vindos também todos os amigos e familiares dos homenageados. E agora eu convido a todos para que, de pé e em posição de respeito, ouçamos o Hino Nacional Brasileiro. Todos podem ficar à vontade, por favor. Passo a palavra agora ao presidente da Câmara Municipal de Anápolis, vereador Domingos Paula, para fazer a abertura oficial desta solenidade. Boa noite a todos e a todas. Sejam todos bem-vindos aqui no Poder Legislativo para a sessão solene Medalha Dulce de Faria, que comemora aí também no dia e no mês da mulher. Quero aqui cumprimentar o prefeito Roberto, primeira-dama e deputada estadual Vívia, cumprimentar
o nosso vice-presidente e líder do executivo aqui na casa, vereador Jackson Charles, cumprimentar o deputado estadual, coronel Adailto, cumprimentar as vereadoras Cleide Lago, Andréia Rezende, Seriane da SOS e vereador Frederico Godoy. Cumprimentar todos os vereadores e na pessoa do nosso quarto secretário, vereador Luzimar Silva. Hoje um dia muito especial para nós do Poder Legislativo. Fazer essa homenagem, medalha Dulce de Faria, proposta pela vereadora doutora Gina Troncone, homenageando essa ex-primeira-dama da cidade de Anápolis, que prestou grande serviço aqui no nosso município. E, para poder realmente falar um pouco dessa mulher, eu peço uma outra mulher, vereadora dessa casa, vereadora Andréia Rezende, que vai falar em nome das vereadoras. Boa noite a todos e a todas. Que alegria poder ver a Casa do Povo tão bonita, tão cheia. E é para vocês que essa casa foi construída. Cumprimento a mesa em nome da nossa primeira-dama, deputada estadual Vivian Naves, a qual peço desculpa para o nosso prefeito Roberto Naves, mas hoje à noite é de homenagem para as mulheres. Cumprimento também a minha colega vereadora Cleide Lário e vereadora Celiane da SOS, em nome de quem eu cumprimento a todos os demais. As mulheres que compõem essa mesa têm se dedicado, de fato, a construir políticas públicas e construir uma sociedade melhor para todas as mulheres e, consequentemente, para toda a sociedade. Afinal, a mão que embala o mundo é a mão que realmente educa e desenvolve o mundo. Nós temos uma sociedade com 52% da população são mulheres. E por isso a gente precisa construir uma sociedade melhor para cada uma delas. Mas eu gostaria de falar um pouco sobre a medalha Dulce de Faria. Dulce de Faria foi a primeira dama do município nas duas gestões de seu marido, médico Anapolino de Faria, uma união que durou 60 anos. Carioca de nascimento, Dulce de Faria construiu em Anápolis sua história de vida. Quem não se lembra do projeto Dom Bosco, que transformou-se depois em Sociedade Dom Bosco e mudou a vida de tantas crianças. A entrega da medalha Dulce de Faria marca a celebração do Mês da Mulher na Câmara Municipal. No entanto, nós estamos finalizando uma série de eventos e conquistas em prol das mulheres aqui nessa Casa de Leis. Começamos no dia 8 de março, comemorando a abertura da Sala da Procuradoria da Mulher, um projeto de iniciativa da vereadora Cleide Lário, a qual é a procuradora da mulher nesse município. Tivemos a inauguração também, aqui nessa Casa de Leis, da Galeria das Ex-Vereadoras. Gostaria de compartilhar com vocês que, em toda a história da Câmara Municipal, apenas 14 mulheres foram eleitas. É um projeto de minha autoria para que a gente mostre que, embora sejamos em menor número no parlamento, estamos representadas. E aqui é a casa de cada uma de vocês. Tivemos também diversos projetos de leis aprovados e um deles, muito importante, de autoria do vereador, meu amigo, Marcos Carvalho, que institui na cidade de Anápolis a obrigatoriedade do acompanhamento para aquelas mulheres que submeterem a exames sob sedação. Finalizaremos esse mês de iniciativas parlamentares em prol das mulheres com um evento de iniciativa da vereadora Cleide Lário, chamado Mulheres Notáveis, a qual a nossa primeira-dama, vereadora Liliane da SOS, estaremos aqui para discutir novas políticas e um novo momento. Tivemos também uma audiência pública para falar sobre assédio na noite de minha autoria em bares e restaurantes. Por que eu elenquei todas essas iniciativas? Porque hoje é uma noite de festa e temos muito a comemorar. Porque temos 28 homenageadas que mudam a sociedade e fazem de Anápolis uma cidade melhor em cada uma dessas áreas. Eu olho para cada uma de vocês e a gente leu antes a história de vocês aqui para conhecer um pouco mais e sabemos da dedicação e da luta
e o quanto vocês fazem a diferença na nossa sociedade. Portanto, hoje é uma noite de festa, mas temos muito a avançar, e esse Parlamento tem trabalhado para isso. E eu não poderia deixar de agradecer em todos, o nome de todos os vereadores, o nosso presidente, Domingos de Paula, que tem apoiado todos os projetos de iniciativa em favor das mulheres. Muito obrigada, que seja uma noite de fato memorável. Obrigado, vereador André Rezende. Da nossa parte, não poderia ser diferente e passar a palavra a uma das vereadoras. Na sequência, eu convido o coronel Adailto que possa fazer uma saudação. O senhor pode fazer daqui ou da tribuna. Muito boa noite a todas as senhoras, senhores aqui presentes. Buscarei ser o mais breve possível, até porque conheço bastante a atuação do nosso presidente Domingos de Paula, acompanhei com ele aqui no outro evento, e ele fica muito ansioso quando a gente delonga muito. Mas o momento é de extrema importância, esse momento de homenagem às mulheres. Certamente o presidente o fará, cumprimentará todas as pessoas. Eu quero cumprimentar a mesa, todos os vereadores, todas as autoridades presentes, nas pessoas do nosso presidente Domingos de Paula, do prefeito Roberto Naves e da minha colega na Assembleia Legislativa, deputada estadual e primeira-dama desse município, Vivian Naves. Todas as mulheres desse parlamento que incentivaram, e hoje nós temos o dobro de mulheres também na Assembleia Legislativa. Na 19ª legislatura, quando comecei meu mandato em 2019, eram apenas duas. Hoje nós temos 4 mulheres, e uma delas está aqui presente, representando a nossa Assembleia Legislativa de Goiás. Eu quero também cumprimentar a todos e a todas, em nome do meu presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, o deputado Bruno Peixoto, que gostaria muito de estar presente, mas está aqui muito bem representado pela primeira-dama Vivian Naves. O dia hoje é de homenagem, então nós temos que olhar aqui para a direita, para essas mulheres que realmente estão aqui presentes, menos de 30 mulheres de toda a nossa população de Anápolis. Significa dizer que realmente fizeram, fazem e farão muito pela nossa comunidade, pela sociedade anapolina. Então eu preciso parabenizá-las a todas por essa homenagem de hoje. E reconhecer na pessoa dos nossos 23 vereadores e vereadoras essa sensibilidade de homenagear as mulheres da nossa terra anapolina. Eu aproveito esse momento do mês de março que está finalizando. Nós comemoramos no dia 8 de março o Dia Internacional da Mulher, e eu digo sempre e vou repetir, o mês de março, o ano de 2023, todos os anos, todos os meses, todos os dias da nossa vida, precisamos reconhecer e homenagear as mulheres. Além de tudo o que a mulher faz na política, na vida, na criação, nós temos de nascer de uma mulher. Sem o útero de uma mulher, ninguém aqui estaria presente. Então, essa é a principal dádiva que a mulher nos traz, prefeito Roberto. A vida nos dá a luz. Então, muito obrigado a todos pela oportunidade de estar aqui falando à nossa comunidade de Anápolis. Agradecer e homenagear todas as mulheres, não posso fazer diferente, as homenageadas na pessoa da minha esposa, a capitã Elisete, que foi escolhida pelo vereador Delcimar para ser uma das homenageadas de hoje. Muito obrigado, vereador, na sua pessoa. Na sua pessoa, agradeço a todos os vereadores que votaram e aprovaram esse título, essa homenagem, que é muito importante, já foi dita pela nossa vereadora Andréa Rezende, Dulce de Faria. Muito obrigado. Deus seja bênção na vida de cada um e de cada uma aqui presente. Muito obrigado. Obrigado, deputado coronel Dailto. Na sequência, vamos ouvir uma voz feminina, nossa deputada estadual, Vivian Naves. Boa noite. Quero aqui pedir licença ao presidente da Câmara, Domingos de Paula, meu amigo, para cumprimentar também, como o deputado coronel Dailto fez, todas as homenageadas de hoje, e cumprimentar aqui essas mulheres de fibra que fazem parte da Câmara Municipal, do Legislativo, e que têm tido um papel brilhante junto à sociedade anapolina. Cleide Lário, Andréia Rezende, Celiane da SOS. Vocês têm feito a diferença aqui na Câmara Municipal, com projetos, com atitudes, legislando a favor da população. A minha fala aqui é breve também.
Eu fui homenageada com a medalha Dulce de Faria em 2017 e sei da importância dessa honraria. Dizer a vocês que vocês são privilegiadas nessa noite ímpar, nessa noite sendo homenageadas aqui. Então, dizer a vocês que Dulce de Faria é uma referência, é um exemplo, como primeira-dama, como mulher. Então, ela nos inspira, me inspira enquanto primeira-dama e me inspira enquanto mulher. Ela fez muito pela população, uma mulher que serviu as pessoas e, acima de tudo, muito amor em tudo que fez. Então, é essa mensagem que eu deixo para vocês. A gente coloca amor em tudo o que faz. E eu tenho certeza que vocês todas fazem isso brilhantemente. Meus parabéns a todas vocês e uma homenagem muito merecida. Parabéns a vocês. Obrigado, Vivian. Também vou usar a tribuna só para poder fazer um pronunciamento. Cumprimentar todas as homenageadas aqui, né, na pessoa da capitã Elisete, cumprimentar todas as mulheres aqui na pessoa da Fernanda, que está nos ajudando a fazer o cerimonial, na Lília e na Marli, que trabalha com nós aqui todo dia, nos servindo aqui na Câmara Municipal também. Já cumprimentei todas as vereadoras, mas não poderia deixar de subir aqui, prefeito Roberto, primeira-dama Viva e demais vereador, para poder mostrar a importância de ver esse plenário lotado e, com certeza, a maioria de mulher. Eu tenho um sonho de chegar um dia aqui na Câmara Municipal e ver a maioria aqui na casa também de mulher, de vereadoras. Quando fui eleito em 2009, era 3 vereadoras. Em 2016, foi eleito 4. E agora, 2020, foi eleito 5. Mas vocês que vão ser homenageados aqui hoje, você que está aí no plenário acompanhando essa sessão, que você possa também enganjar na política. Eu usei esse momento da tribuna para poder fazer esse pedido a você, mulher. Você é capaz de estar aqui conosco também. Em muitas áreas, a mulher é a maioria, mas na política, às vezes, a mulher é meio tímida. Não seja tímida. O seu lugar é onde você quiser. E a política é o seu lugar. Então, que você possa atender essa fala, esse convite nosso, que futuramente você possa estar aqui junto com o vereador Jean, junto com o vereador Lisier, junto com o vereador Domingos, junto com o vereador Jacques, mas que você possa participar e vir aqui defender os seus ideais, igual a vereadora Thaís, igual a vereadora Andréa, igual a vereadora Celiane, igual a vereadora doutora Trícia, igual a vereadora Cleide Lário, que instituiu aqui, junto conosco, a Procuradoria da Mulher. Uma defesa a mais para poder ajudar a mulher aqui na cidade de Anápolis. Boa noite a todos vocês. Na sequência, vamos ouvir o prefeito Roberto. Boa noite. Cumprimento aqui as nobres vereadoras Cleide Lário, Celiane, Andréa. Em nome delas, cumprimento todos os demais vereadores aqui presentes. Quero cumprimentar a primeira-dama Viviane Naves, deputado Coronel Adailton. Leve meu abraço ao presidente Bruno Peixoto, meu líder Jackson Charles, presidente Domingos de Paula, Frederico Godoy. Meu boa noite a todos os vereadores, demais vereadores ali, na pessoa do vereador Eli Rosa. Meu boa noite a todas as homenageadas aqui, na pessoa da pastora Carla. Meu boa noite a todos vocês que estão aí na plateia. No meu boa noite, na pessoa da secretária Elisânia. Bem, esse mês, as pessoas dizem que é o mês da mulher. Lá em casa é um pouco diferente. Todo dia lá em casa é o dia da mulher. Porque
a Carolina, a Luciana, a Mariana, a Giovana e a Dona Vivian me fazem lembrar disso todo dia. E, Coronel, rapidamente, para resumir aquilo que eu penso a respeito das mulheres. Eu e a Vivian, Carla, nós educamos as nossas filhas e sempre dizemos o seguinte: quando vocês forem escolher um homem para casar, observe como ele trata a mãe. Porque a mãe é a pessoa mais importante na vida dele. Se ele trata com amor, ele vai saber valorizar uma mulher. Se ele trata com carinho, ele vai saber cuidar de uma mulher. Se ele trata com desdém, se ele não tem amor, nem pela mãe, por quem ele terá? Por ninguém. Então, para mim, é uma alegria muito grande poder estar participando dessa homenagem que recebe o nome da nossa eterna primeira-dama Dulce de Faria. A homenagem, com certeza, marca um dia na vida de cada uma de vocês homenageadas. Mas a homenagem também é uma coisa interessante. É tão bom ser homenageado por aquilo que cada uma de vocês fez durante a vida. Algumas na área da saúde, outras na área social, às vezes na educação, na área empresarial, cuidando de pessoas. Só que a homenagem, ela vem para duas coisas. Primeiro, para coroar a vida de cada uma de vocês. Segundo, para lembrar que se vocês fizeram tudo isso durante a vida de vocês, é porque Deus deu um dom para vocês. E a homenagem vem para poder lembrar e para poder cobrar ainda mais que vocês possam se dedicar cada vez mais, que vocês possam continuar fazendo o trabalho que trouxe vocês aqui essa noite para ser homenageada pela Comenda Dulce de Faria. Então fique aqui meu boa noite, a minha homenagem, o meu carinho a cada uma de vocês, que faz a diferença na vida das pessoas da nossa cidade. Que vocês possam inspirar outras tantas Dulce de Farias que hoje estão ali, mas que, se Deus quiser, nos próximos anos, podem estar aqui. Então, fiquem com Deus, que Deus abençoe, que dê muita saúde para cada uma de vocês, porque é só disso que a gente precisa. O resto a gente conquista trabalhando, eu tenho essa filosofia de vida e é assim que eu acho que tem que ser. Então, meu muito obrigado pela oportunidade de estar participando desse evento junto de cada uma de vocês. Muito obrigado, boa noite, fiquem com Deus. Obrigado, prefeito Roberto. Devolvo a palavra ao cerimonial, a Fernanda. Neste momento, a Câmara confere a medalha Dulce de Faria às mulheres que se destacam em nossa sociedade em comemoração ao mês da mulher. O presidente Domingos vai organizar aqui na frente e eu vou chamar de uma a uma. Assim que eu chamar, vocês podem vir aqui à frente para receber o certificado e fazer as fotos. Fernanda, se as mulheres que estão aqui, que for solteiras, se ver o discurso do Roberto e olhar o meu Instagram, eu saio daqui casado hoje, viu, Roberto? Porque eu sou aquele que faz a comida para a mãe, carrega a mãe, o domingo todo. Antônia de Jesus Leite Oliveira. Graduada em Direito e especialista em Direito Penal e Processual Penal. Atuante nas áreas do Direito da Família, Civil, Marcas e Patentes. Fez consultoria jurídica em empresas como Laboratórios Teuto, Vitapan. Atua como executiva no Conselho Municipal dos Direitos da Mulher. Está como servidora pública na Secretaria de Integração Social, Cultura e Esportes de Anápolis. Vereador João da Luz foi quem indicou
a homenageada. Camila Barbosa Guimarães. Começou a trabalhar na educação como auxiliar de sala de aula. Depois virou professora, coordenadora pedagógica de duas instituições particulares da cidade e educadora de cursinho municipal. É especialista em neuropsicopedagogia e atua como diretora em sua própria escola, o Centro Educacional Águia. Convido o vereador Lisier para fazer a entrega do certificado. Cândida Parreira da Silva. Ao chegar em Anápolis, investiu na área de cerealista. Ela veio de Buriti Alegre. É, sempre firme com muita fé, construiu os retalhos da sua essência para formar uma colcha de laços familiares e tradicionais. Tem muito orgulho de ser artesã, trabalha e compartilha a origem de sua família portuguesa através do seu trabalho. Convido o vereador professor Marcos para fazer a entrega. Clarissa Couzin. Há 20 anos, Clarissa atua na educação pública estadual. Foi gestora e coordenadora pedagógica, mas nunca deixou de atuar em sala de aula. Professora apaixonada por Paulo Freire, que prega que a educação muda as pessoas e elas transformam o mundo. No momento, segue nos colégios estaduais Jade Salomão e Violeta Pitaluga. Convido o vereador professor Marcos. Agora é a Cláudia Beze. Com 18 anos, já cursando faculdade de economia, começou a trabalhar no Banco Bamerindus e depois no Banco Sudameris. Em 2001, passou a trabalhar na Prefeitura de Anápolis. Para valorizar a profissão, ela se formou em administração de empresas e pós-graduou-se em gestão pública. Hoje está na Secretaria de Integração Social. Convido a vereadora Celiane e o vereador Fred Godoy. Elivane da Silva Araújo Gamboa. Trabalha como voluntária em projetos sociais, atende crianças e jovens através da orientação social dentro das salas de aula.
Seu ponto alto de atuação está diretamente ligado a crianças e adolescentes que vivem à margem da pobreza e estão expostos diariamente ao abuso e à exploração sexual infantil. Atualmente está na Secretaria de Integração Social. É homenageada da vereadora Cleide Hilário. Elisete Jacinto da Silva Nascimento. Aos 18 anos, foi aprovada no concurso da Polícia Militar, comandou a viatura da Patrulha Escolar, compôs o quadro de policiais militares do Copom Anápolis, coordenou o serviço de assistência social na Associação de Cabos e Soldados. É formada em Direito, com especialização em Direito Penal e Administrativo. É esposa do deputado estadual, Coronel Adailton. Capitão Elisete é homenageada do vereador Delcimar Fortunato. Eunice Maria das Dores Batista. Cresceu em uma família católica e vicentina. Com esse lema, inspirando suas atitudes, ações, comportamentos, condutas e posições, ela se formou em Direito. Se transformou em sócia proprietária da Unigraf. É homenageada também do vereador Professor Marcos. Gisélia dos Santos Pereira Carmo. Desde cedo, tinha vocação para atuar na educação. Teve muita admiração entre os seus professores. Sempre foi envolvida pelo fazer pedagógico e encantada pela educação. É mestre em Sociedade, Tecnologia e Meio Ambiente. Exerce suas funções com a educação básica há 30 anos, também homenageada do vereador Professor Marcos. Isabel Cristina Carvalho Carneiro. Tem facilidade com comunicação, trabalho em equipe e resiliência. Ela possui vários cursos na área da inclusão e alfabetização de jovens e adultos. Há 13 anos, foi efetivada na educação como professora na Escola Municipal Jerônimo Vaz. Hoje, ela está como gestora da unidade pela segunda vez. É homenageada da vereadora Andréia Rezende. Jane Lorena Mocelin Pires. Sempre trabalhou em parceria com o seu marido. Um dos negócios é a transportadora Transcherrin. Foi um deles. Ela está na área da beleza, com uma clínica de estética, na área da educação também, na Microlins, cursos profissionalizantes. Ela gera muitos empregos e colabora com o crescimento de Anápolis. É homenageada da vereadora Celiane.
Carla Lopes Pacheco César. Sempre participou da pregação do Evangelho nas ruas, orfanatos e presídios. Ingressou no Seminário Teológico da Igreja do Evangelho Quadrangular, liderando células e trabalhos missionários. Graduada em Psicologia, Carla atualmente é pastora. Também lidera um projeto de cura interior voltado à saúde emocional da liderança eclesiástica feminina. É homenageada do vereador Reamilton Espíndola. Lenir Lupercino Camilo. Também fez carreira no magistério, foi alfabetizadora, colaborou com a fundação da escola Sonho Meu, foi diretora do CEMEI Air Borges de Almeida e coordenadora geral do CEMEI Maria Zenita. Também foi coordenadora do EJA da Escola Alexandrina e do CEMEI Paulo Freire. Atualmente trabalha como diretora do CEMEI professora Célia Maria Rocha Malta. É homenageada do vereador João Feitosa. Letícia Santana Fernandes dos Santos. Formada em Letras e com especialização na área da educação. Cursou também Pedagogia, Neuropedagogia e Psicopedagogia. A partir daí, iniciou sua jornada profissional na Escola Gente Miúda. Depois que passou no concurso público, começou a trabalhar na Escola Municipal Lions Anhanguera como professora alfabetizadora. Nesta mesma escola, exerce a função de gestora, é a homenageada do vereador Jackson Charles. Lígia Regina Fagione de Oliveira. Trabalhou no Colégio Estadual Antecina Santana, onde se aposentou após 31 anos de serviços prestados na educação em Anápolis. Atualmente pertence ao Rotary Clube Jundiaí. É voluntária na parte oncológica da Santa Casa de Misericórdia de Anápolis. Além disso, na parte religiosa, Lígia está como ministra da Eucaristia da Paróquia Santana. É indicação da mesa diretiva e eu convido a primeira dama, deputada estadual Vivian Naves, para fazer a entrega. Luciana Bernardes da Cunha Rua. É historiadora e master coach. Ela é estudante de teologia do Seminário Presbiteriano Renovado Brasil Central. Missionário em vários projetos sociais da cidade, como mentor e treinadora de mulheres no universo profissional e pessoal, levando também o evangelho e autoconhecimento a mulheres que precisam de apoio, superação e cura de feridas emocionais. Ajuda mulheres a se desenvolver de forma plena e humana, é uma indicação da mesa diretora. Deputado estadual Vivian Naves, prefeito Roberto Naves, presidente da Câmara Domingos Paula, vereador Jackson, vice-presidente da Câmara, também participa da entrega. Obrigada.
Maria das Dores Santos. Já trabalhou como doméstica e passou para o serviço de gari na Prefeitura de Anápolis pela empresa Ferreiras Serviço de Limpeza. Logo depois, trabalhou nas empresas Queiroz Galvão, Consórcio CG Ambiental e Delta Construções. Desde 2020 até o presente momento, está na Quebec. São 26 anos de serviços prestados que a orgulha muito, pois ama a cidade de Anápolis. Vereadora Celiane fará a entrega. Maria Pereira Cardial. Contribuindo de maneira significativa no desenvolvimento da comunidade anapolina, trabalhou como voluntária para ajudar pessoas que necessitavam de cadeiras de roda, cadeiras de banho, muletas, camas hospitalares e botas ortopédicas. Para melhorar a vida de quem precisa, Maria trabalhou com muito amor, dedicação e respeito àqueles mais necessitados. É indicação do presidente da casa, vereador Domingos Paula. Maria Teófilo de Oliveira Rezende. Tem 11 irmãos, desempenhou trabalhos sociais em atenção às pessoas mais humildes, especialmente aos desabrigados. É conhecida entre os amigos por Martinha. Também produz pamonhas para vender e ajudar na renda familiar. Ela também levou comida, roupa, calçado e remédio para a comunidade carente. Por isso, recebe a homenagem do vereador Eli Rosa. Marta Rejane Souza de Deus Beze. Graduada em farmácia e filha de família tradicional, seu pai contribuiu para o desenvolvimento de Anápolis com o loteamento Recanto do Sol, gerando desenvolvimento na região e também na produção rural. É neta de empresários, dona do hotel Itamaraty. Seus avós paternos também fundaram o Educandário Espírita de Anápolis. Já os avós maternos ajudaram a desenvolver o bairro Bandeiras. Eles eram donos da Casa de Imóveis Santo Antônio. Neuza Gomes de Andrade. Pamela Rosa de Rezende. Trabalha em concessionária de veículos, auxiliando as pessoas a comprarem o carro zero. Já passou pela Fiat, depois pela Ford, Anápolis e Goiânia, onde foi convidada para ser responsável por vendas diretas. Também está na Toyota, se apaixonando pela causa de pessoas com deficiência. Se tornou especialista em processo de isenção de impostos, ajudando o público a adquirir veículos sem pagar IPI, ICMS, IPVA e IOF. É a homenageada do vereador Frederico Godoy.
Patrícia Pereira da Silva. Concursada de auxiliar da educação pela Prefeitura de Anápolis, trabalhou no CEMEI Cibele Teodoro Teles. Começou sua graduação com pedagogia, em 2009 fez matemática e tem pós-graduação em psicopedagogia. Em 2010 passou no concurso para o cargo de professora alfabetizadora pela Prefeitura Municipal e atuou na Escola Dona Alexandrina. Desde 2015 até hoje, ela é gestora da unidade escolar Dona Alexandrina, promovendo várias conquistas. É homenageada da vereadora Andréia Rezende. Paula Castro de Melo. De uma família com 5 irmãos, o que fez apresentar responsabilidade muito cedo para ajudar em casa. Com bastante determinação, se tornou empresária do ramo da beleza em 2007, com uma clínica de estética e beleza. Trabalhou por 10 anos com seu salão no shopping de Anápolis. Hoje tem a própria empresa no bairro Jundiaí, também atua no ramo da beleza. É homenageada do vereador Jean Carlos. Valéria Maria de Souza. Formada em Ciências Biológicas e em Biologia, fez formação especializada em Gestão da Educação Pública. Ela fez ainda o curso de especialização em Psicopedagogia. Valéria foi professora de Ensino Fundamental e Ensino Médio nos colégios estaduais Professor Faustino, Santa Genoveva Rezende e Adolfo Batista, além do SESI Jundiaí. Atualmente é gestora do Colégio Estadual Adolfo Batista, é homenageada do vereador Hélio Araújo. Valmir Rocha Rodrigues. Formada em Pedagogia, em 2003 ingressou na Rede Municipal de Educação na função de auxiliar. Um ano mais tarde foi aprovada em concurso como professora, atuando como regente, coordenadora pedagógica e gestora educacional. Pós-graduada em Gestão Educacional e Psicopedagogia, participa de diversos cursos de aperfeiçoamento e extensão. Atualmente é gestora da Escola Municipal Luiz Carlos Bisinotto, é homenageada do vereador Luzimar. Zenóbia Maria da Silva Alves. Tem que falar para o presidente. Formada em História, é servidora inativa do Ministério da Previdência Social, onde exerceu suas atividades de servidora pública federal por 34 anos, na Agência Centro de Anápolis. Cresceu em uma família católica, podendo usar a sua devoção, solidariedade e compaixão ao próximo. Faz parte da paróquia de São Francisco de Assis, servindo e ajudando a quem precisar. É homenageada do vereador Professor Marcos. Pode
Vereador professor Marcos, vereador presidente Domingos Paulo, a gente fará a leitura do que está escrito no certificado de todas vocês. Medalha Dulce de Faria. A Câmara Municipal de Anápolis, por meio da Resolução 007, de 2 de agosto de 2011, de iniciativa da vereadora Gina Troncone, confere a medalha Dulce de Faria, por indicação dos vereadores, a todas as homenageadas, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, celebrado anualmente em 8 de março, e em reconhecimento aos serviços prestados ao desenvolvimento do município em suas áreas de atuação. Anápolis, 28 de março de 2023. São essas as homenageadas da comenda da medalha Dulce de Faria 2023. Agora os componentes da mesa diretiva retornam aos seus lugares e eu já convido a capitã Elisete para, assim que a mesa estiver organizada novamente, falar em nome dos homenageados. Pode vir até a tribuna, por favor. Boa noite a todos, senhoras, senhores aqui presentes. Medalhada, emocionada e com uma responsabilidade incrível, mas muito grata, principalmente a Deus, pela oportunidade de estar aqui nessa noite e poder compartilhar com as minhas amigas que receberam a medalha nessa data toda especial. Eu quero cumprimentar a mesa, na pessoa da nossa primeira-dama, deputada estadual, Viviane Alves, dizer que nessa caminhada a gente busca todos os dias orientações e exemplos. Com certeza a senhora é um exemplo para nós. Agradeço também às vereadoras, né, que eu tenho certeza que se empenharam ao máximo para que nós estivéssemos aqui nessa noite. E eu parabenizo todas as 5 vereadoras, porque elas me representam. Eu digo elas me representam porque eu sei que o trabalho é incansável na defesa dos direitos das mulheres, e em especial das mulheres da nossa cidade. Eu sou muito grata por isso. Agradeço e ao vereador Domingos, Paula, por ter confiado a mim essa responsabilidade de falar em nome das demais homenageadas. Eu espero, do mais profundo sentimento, poder externar aqui o que cada uma sente e está sentindo nesse momento, que eu sei que é muito, muito gratificante. Ao nosso prefeito Roberto Naves, a nossa consideração, o nosso respeito, e a todos da mesa, eu cumprimento na pessoa do senhor. Os demais vereadores, por terem, né, quando essa foi proposta essa entrega da medalha Dulce de Faria, em 2 de agosto, né, de 2011, então, naquele momento, alguém entendeu. E esse alguém, a nossa então vereadora Gina Troncone, com a sensibilidade, né, de uma mulher, com a ternura de uma mulher, teve esse olhar sobre essa comenda tão importante, que vem a ser uma das mais importantes dessa Casa de Leis. E eu parabenizo todos por entender
que se de 2011 até 2023 tem sido entregue essa comenda, é porque realmente sensibilizou todos que por essa casa passou. Eu, por diversas vezes, estive na entrega dessa comenda, não nessa casa de leis, mas eu estive em duas, que foi no auditório do então Colégio São Francisco, né? E pude contemplar a quantidade de pessoas que ali se encontrava, e eu aí onde as senhoras hoje estão, os meus parentes, os meus amigos, os parentes, os amigos de todas as homenageadas, que vieram nos prestigiar, que deixaram, né, os seus afazeres para estar aqui conosco, confraternizando, né, nesse momento de alegria, compartilhando conosco. Então, isso é muito importante para nós. Eu faço um agradecimento especial ao meu irmão, aos meus irmãos que estão aqui, meus filhos. Muito obrigada por caminharem comigo. E eu tenho certeza que nessa história vocês ajudaram a escrever. E com isso, eu agradeço também ao meu esposo, deputado estadual Coronel Adailton, no qual eu aprendo todos os dias a arte de desenvolver uma política. Por isso eu estou sempre ao lado, porque eu quero aprender. Assim como eu iniciei o meu discurso, eu acredito que todos os dias nós temos a oportunidade de aprender algo na vida. E eu não tenho desperdiçado. Todos os dias eu quero conhecer pessoas e eu tenho aproveitado esse momento. Eu quero dizer também que, dentre as homenageadas de hoje, eu tive a honra de entender também que tem muitas pessoas conhecidas que no seu dia a dia escrevem a história dessa cidade de Anápolis, assim como a Dulce, né, a dona Dulce de Faria escreveu. Eu sinto que em cada uma de nós tem um pouco de dona Dulce. Pelo o histórico, né, que foi lido aqui do currículo de cada uma, eu pude entender o motivo pelo qual nós fomos escolhidas. E, de uma maneira ainda especial, eu agradeço ao nobre vereador Delcimar por ter me concedido a honra de estar aqui nesse momento hoje, de ser uma das homenageadas. Eu estive, quando a primeira-dama do Estado foi homenageada, eu estava assistindo à solenidade. E, no fundo, a gente quer, em algum momento, estar nesse momento. E hoje, Deus permitiu que a minha vez chegasse. E por isso eu sou muito grata a Deus por esse momento. Eu externo aqui a minha maior gratidão a todos que estão aqui até agora, né, aguardando aqui. Eu sei que não é fácil a gente deixar os afazeres para estar aqui. Agradeço toda a equipe desta casa, que com certeza não mediram esforço para preparar tudo como a gente tem visto aqui, da melhor forma possível. Uma festa maravilhosa. Eu só tenho a dizer que nós estamos sempre à disposição. Mulheres sempre à disposição de ajudar, sempre à disposição de servir, com a sensibilidade de viver cada dia em função do próximo. Muito obrigada a todas pela atenção e um abraço a cada uma homenageada e a cada uma aqui presente e, em especial, às vereadoras que nos representam nessa casa. Muito obrigada. Caminhamos para o encerramento, então, dessa solenidade de entrega da medalha Dulce de Faria, e eu convido novamente o presidente da casa, vereador Domingos Paulo. Já encaminhando para finalmente, vamos colocar de pé para a gente poder ouvir o hino nacional da cidade de Anápolis. Vamos ouvir o hino de Anápolis, então.
sobre as mãos da padroeira, cidade sonho dos teus filhos, mensageira de paz e encanto, de acalanto e flores, quem te ilumina em manhãs douradas, sorri febril, derrama luzes nas calçadas e te acompanha neste afã de progredir, é o mesmo sol que esplende céu afora, a prometer um sol por vir de suma aurora, quem te gojeia levemente aos ouvidos, velhas canções de quem passou e continua, é o passado a compor versos comovidos, a ostentar teus monumentos pelas ruas. Anápolis, Anápolis, poema de bravura que escreveram nossos pais, nossos avós. Alma gigante que se alastra em terra, canção de amor que a gente canta em plena voz. Anápolis, Anápolis, poema de bravura que escreveram nossos pais, nossos avós. Alma gigante que se alastra em terra pura, canção de amor que a gente canta em plena voz. Caminhando já para o encerramento, quero aqui cumprimentar o vereador Jamilton, vereador professor Marcos, vereador Jean, vereador Osimar, vereador Hélio, vereador Rosa, vereador Guizê Zé Borges, vereador João Feitosa, vereador Delcimar Fortunato, vereador Edmilson, vereador Federico Godoy, vereadora Celiane, vereador André Rezende, vereadora Cleide Hilário, vereador e vice-presidente Jackson Charles, deputado estadual Coronel Adailton, nossa primeira dama e deputada estadual Vivian Naves, e também ao prefeito Roberto e a todos vocês que vêm aqui participar dessa sessão solene, medalha Dulce de Faria. E sob a proteção de Deus, declaro encerrada essa sessão. E convido todos vocês para a gente fazer uma foto oficial aqui na frente. Convido os vereadores para subir aqui em cima também.